consigo me livrar de você. Quero fazer xixi. Sempre quero fazer xixi. Eu faço as perguntas e você responde. Sem muito papo, apenas responda, sacou? Quem é você? O meu nome é Lai. Eu vim das... Eu faço as perguntas e você responde. Nada mais, nada menos. Quer tentar de novo? Em que problema eu estou? Do grande, do bem grande. Aqueles caras... desculpa, desculpa, não vou falar mais. Onde você vai? Para a cama. Não penso direito se estou cansado. Uma boa noite de sono e eu vejo tudo melhor.